técnicas, um pequeno atraso que a gente teve no início da audiência pública, e eu declaro aberta então a reunião virtual da audiência pública número 3 de 2020. A Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, tem a satisfação de recebê-los para participarem dessa reunião virtual, que tem como objetivo obter subsídios para o aprimoramento da proposta de revisão tarifária extraordinária da Amazonas Energia, a vigorar a partir de 1º de novembro de 2020. Em virtude da pandemia do Covid-19 e da necessidade de mantermos todos seguros, essa audiência pública está sendo realizada virtualmente e ao vivo pelo canal da ANEEL no YouTube. Informo ainda que esta audiência pública está vinculada à consulta pública número 50 de 2020. Convido a todos para ouvirmos o hino nacional brasileiro. A mesa diretora dessa reunião virtual é composta pelos seguintes membros: por mim, Leandro Moreira, assessor da diretoria da ANEEL e presidente dessa audiência;
Camila Bonfim, Superintendente de Fiscalização Econômica e Financeira. Sérgio Damasceno, da Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade. Marcelo Liebertz, da Superintendência de Gestão Tarifária. E Fernando Miranda, da Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública, que também é o secretário dessa audiência. Estamos com a presença do corpo técnico e diretivo da ANEEL nessa manhã, evidenciando o nosso compromisso com as justas expectativas da sociedade para o evento de hoje. Lembro que os servidores da ANEEL que auxiliam na realização dessa audiência pública e que promovem o cálculo das tarifas da Amazonas Energia possuem grande capacitação técnica e comprometimento com a transparência e o interesse público, sobretudo com a satisfação dos consumidores de energia elétrica. Da mesma maneira, agradecemos a cada uma das senhoras e dos senhores, consumidores de energia e representantes da sociedade amazonense, que estão dedicando parte importante do seu dia a esse relevante exercício de cidadania. A revisão tarifária extraordinária está estabelecida no contrato de concessão da Amazonas Energia. Trata-se de um processo ligeiramente diferente de uma revisão tarifária tradicional. No presente processo, os principais movimentos são atualização da parcela A, que são os custos com a compra de energia, a transmissão de energia e os encargos setoriais, e a revaloração completa da base de remuneração regulatória, possibilidade essa também prevista no contrato de concessão da Amazonas Energia. Nesse ponto, não poderia deixar de destacar aqui os efeitos da medida provisória número 998 de 2020. Essa medida provisória reduz o custo com compra de energia elétrica para a Amazonas Energia e prevê a indenização de parte de sua base de remuneração. Computando os efeitos da medida provisória, o impacto médio de 8,5%, que foi disponibilizado em consulta pública, cai para 3,21%, representando um impacto relevante no presente processo. Nós vamos detalhar todos os impactos nas apresentações técnicas que seguem. Cabe destacar ainda que o empréstimo da conta Covid proporcionou grande amortecimento do índice de revisão, contribuindo para amenizar o impacto em 10,6%. Também vale registrar a disposição da concessionária de diferir parte do impacto. A proposta da concessionária atenuou a revisão em 9,5%. Esses dois efeitos combinados reduziram o impacto do presente processo em mais de 20%. Registro a importância para a ANEEL da realização desta audiência pública, pois a ampla consulta à sociedade é um instrumento de apoio ao processo decisório da agência, que precede a expedição de suas principais decisões. As apresentações hoje realizadas, bem como as contribuições que foram enviadas à ANEEL por meio do nosso site ou via correio até o dia 9 de outubro, serão analisados pela agência antes de decidir as tarifas a serem efetivamente aplicadas. O processo de revisão tarifária extraordinária da Amazonas Energia teve início já há vários meses, compreendendo, entre outras, as seguintes etapas: a apresentação pela concessionária das informações iniciais necessárias ao cálculo tarifário, a elaboração pela ANEEL de uma proposta preliminar de revisão tarifária que foi encaminhada ao Conselho de Consumidores e à concessionária, a manifestação de ambas as partes com relação à proposta preliminar, para, enfim, divulgarmos no site da ANEEL, da audiência pública, as notas técnicas, bem como a proposta de revisão tarifária. Essa reunião virtual vai obedecer aos seguintes procedimentos. De início, a gente vai passar um pequeno vídeo institucional sobre a participação nessas audiências públicas. Na sequência, a SMA apresenta o índice de satisfação do consumidor e as principais reclamações na ouvidoria da ANEEL com relação à Amazonas Energia.
Na sequência, e a gente sabe que é um tema bastante sensível, a SFE mostra como a ANEEL vem atuando para melhorar a qualidade do serviço prestado à população do estado do Amazonas. Na sequência, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira detalha como estamos calculando a base de remuneração regulatória, que é o principal movimento do presente processo de revisão tarifária extraordinária. A SGT, então, mostra todos os efeitos tarifários do presente processo e mostra quais serão os impactos desses cálculos preliminares. Na sequência, o Conselho de Consumidores mostra a sua visão com relação ao processo, e aí passamos para todas as apresentações dos expositores inscritos. O encerramento dessa reunião está previsto para as 12 horas, mas não tem nenhum prejuízo, iremos até a última exposição inscrita. Dando início, então, aos trabalhos, passaremos a um vídeo institucional explicativo de como participar das audiências públicas virtuais da ANEEL. Sempre que a ANEEL tem que tomar alguma decisão importante sobre o setor elétrico brasileiro, como a revisão das tarifas de energia elétrica, ela consulta os cidadãos e os agentes do setor. É para isso que existe a audiência pública. Ela é o principal meio para a ANEEL ouvir a sociedade. Qualquer cidadão pode participar e contribuir com opiniões e sugestões. Você pode participar enviando um vídeo, áudio ou mensagem de texto pelo WhatsApp, ou também por e-mail. Você também pode falar ao vivo durante a audiência. Para isso, é necessário se inscrever antecipadamente via WhatsApp ou por e-mail. Após a inscrição, você receberá o link de entrada na audiência com o horário marcado para a sua exposição. Se enviar um vídeo, não se esqueça de seguir as seguintes regras. Cada participante poderá enviar apenas um vídeo, com duração máxima de 5 minutos. No início do vídeo, você deve informar o seu nome e outros dados que julgar necessários. O formato do vídeo deve ser padrão H264 e a resolução deve ser de 720 pixels em widescreen. Se estiver gravando no celular, use o aparelho na posição horizontal. Além disso, procure gravar em um local com fundo branco ou claro. Mas atenção! Vídeos com mais de 5 minutos ou que não sejam referentes ao tema, poderão ser cancelados pela presidência da audiência. Além disso, as falhas de áudio ou imagem durante a reprodução do arquivo são de inteira responsabilidade dos produtores. A opinião dos cidadãos é importante para a ANEEL e para o setor elétrico brasileiro. Participe! Bom, passamos então agora a palavra ao servidor da SMA, Fernando Miranda, que vai detalhar os aspectos relacionados às reclamações e à satisfação dos consumidores da Amazonas Energia. Bom dia a todos. Meu nome é Fernando Miranda. Sou analista da Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública da ANEEL. Vou apresentar alguns dados relativos ao nível de satisfação dos consumidores da Amazonas Energia, alguns indicadores comerciais da distribuidora, alguns dados da ouvidoria da ANEEL acerca da distribuidora e ainda falar um pouco sobre os canais de comunicação da ANEEL. A ANEEL realiza todos os anos a pesquisa IASC para avaliar a satisfação dos consumidores residenciais com relação às distribuidoras de energia elétrica, isso tanto permissionárias quanto concessionárias. Os dados obtidos na pesquisa IASC são utilizados para subsidiar as ações de fiscalização da ANEEL e ainda a nota obtida no IASC ela é utilizada
no cálculo do componente Q do fator X da tarifa de energia elétrica. Em 2019, foram entrevistados 384 consumidores residenciais da área de concessão da Amazonas Energia. Veremos no próximo slide as notas, numa escala de 0 a 100, nos últimos 5 anos da Amazonas Energia. Em 2019, a Amazonas Energia obteve a sua melhor nota no IASC, ficando entre as finalistas das concessionárias da região norte no prêmio ANEEL de Qualidade 2019. Uma nota que melhorou nos últimos anos, mas ainda se encontra abaixo da média Brasil. Temos nesse quadro a nota recebida pela Amazonas Energia no IASC 2019. Foi 56,84. Essa nota ela contempla três dimensões: é a satisfação global, a distância para a empresa ideal e a desconformidade global. Nos itens avaliados, a qualidade ela se refere à qualidade percebida pelo consumidor. O valor é o valor da tarifa paga pelo consumidor e a percepção desse consumidor se essa tarifa que ele paga é condizente com o serviço que ele recebe. A confiança, que é a confiança do consumidor no fornecedor, e a fidelidade, que é a possibilidade hipotética de o consumidor poder trocar de fornecedor por uma tarifa alta, ou ainda por não gostar da qualidade do serviço ou a qualidade do atendimento da distribuidora. A Amazonas Energia, de 2018 para 2019, melhorou 6,07% a sua nota. Ela está em 46º entre as 53 concessionárias de distribuição e é a segunda na categoria de concessionárias da região norte. Por isso que ficou entre as finalistas do Prêmio ANEEL de Qualidade. Em 2019, a Amazonas Energia prestou 333.914 serviços diretos aos seus consumidores. Serviços dos mais diversos, como ligação nova, troca de medidor, todos os serviços cujos prazos estão estabelecidos na Resolução Normativa 414 de 2010 da ANEEL. Desses serviços, 79,35% foram realizados dentro do prazo normativo. Em 2020, a Amazonas Energia, até o momento, prestou 122.469 serviços, sendo que 79,53% foram realizados dentro do prazo normativo. Aqui temos as reclamações nos canais de atendimento da distribuidora. 84,51% são reclamações com relação à interrupção do fornecimento, falta de energia elétrica. 15,49% são outras reclamações. Essas outras reclamações estão detalhadas do lado direito. O maior número encontra-se em variação de consumo, seguido por erro de leitura e, em terceiro lugar, prazos. Todas essas informações podem ser acessadas em www.aneel.gov.br/como-está-sua-distribuidora. Lá tem vários dados individualmente por distribuidora acerca de reclamações, dados de teleatendimento, dados das fiscalizações realizadas pela ANEEL e outras informações relativas à distribuidora. Essas são as reclamações dos consumidores da Amazonas Energia na ouvidoria da ANEEL. Podemos ver que de 2018 para 2019 as reclamações mais que dobraram. E seguindo a tendência de 2020, que até o momento temos 1.913 reclamações, a tendência é que em 2020 tenhamos um número maior ainda do que em 2019. Aqui são as 10 reclamações mais frequentes recebidas na ouvidoria da ANEEL contra a distribuidora Amazonas Energia. Em primeiro lugar é variação de consumo barra consumo elevado barra erro de leitura, seguido por falta de energia elétrica. Em terceiro, qualidade do serviço, interrupções frequentes. Em quarto, cobrança por irregularidades. Quinto, faturamento por média. Ligação.
ressarcimento de danos elétricos, flutuação barra variação barra oscilação de tensão, aferição e substituição de medidor e, em décimo lugar, cobrança indevida. Aqui temos as 10 reclamações mais frequentes de janeiro a agosto de 2020. Em primeiro lugar, mantém variação de consumo, consumo elevado barra erro de leitura. Em segundo lugar, cobrança por irregularidades. Terceiro, falta de energia. Seguido por alteração cadastral, titularidade, nome, suspensão indevida do fornecimento, ligação, qualidade do serviço, interrupções frequentes, religação normal, ressarcimento de danos elétricos, que são aqueles casos em que o consumidor tem algum equipamento danificado por uma variação ou oscilação de tensão, e, por último, cobrança indevida. Como resolver uma demanda com a Amazonas Energia? Esses são os passos que o consumidor deve seguir para resolver o seu problema. A ANEEL chama isso de caminho do entendimento. O primeiro passo é reclamar diretamente com a distribuidora. Se não resolveu, ainda há uma segunda instância dentro da própria distribuidora, que é a ouvidoria da distribuidora. O terceiro passo, se não resolver na ouvidoria da distribuidora, é entrar em contato com a ANEEL. A ANEEL tem o telefone 167, o chat online, o formulário no site da ANEEL e ainda as reclamações podem ser efetuadas através do aplicativo ANEEL Consumidor. Falando do aplicativo ANEEL Consumidor, ele está disponível para Android e iOS e ele tem várias funcionalidades. Nele, o consumidor pode simular a sua fatura de energia elétrica e ver quanto custa cada componente, ver informações sobre bandeiras tarifárias, ver notícias do setor elétrico, ter acesso aos vídeos educativos da ANEEL e ainda fazer a reclamação através do aplicativo contra a distribuidora. A ANEEL está presente nas redes sociais. A ANEEL está no Facebook, no Twitter, no LinkedIn e no Instagram. A ANEEL divulga suas ações nesses canais, divulga vídeos educativos, resoluções normativas novas e várias outras informações. A ANEEL também tem um canal no YouTube. Nele são transmitidas as reuniões públicas da diretoria da ANEEL, em regra todas as terças-feiras, às 9 horas da manhã, e na reunião qualquer um pode fazer sustentação oral em processo que seja de seu interesse. Devido à pandemia, as sustentações orais no momento estão sendo feitas por meio do envio de vídeo. As audiências públicas, elas estão sendo realizadas de forma virtual, como esta que estamos realizando hoje, e transmitidas também ao vivo no canal do YouTube da ANEEL. Com isso, eu encerro minha apresentação. Agradeço a todos pela atenção. Obrigado, Fernando. A nossa segunda apresentação é da SFE, a Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade. Será feita pelo Sérgio Damasceno e detalha um pouco as medidas que vêm sendo adotadas pela fiscalização da ANEEL para melhorar a qualidade do serviço prestado pela Amazonas Energia. Aproveito que a gente vai fazer a apresentação da SFE para registrar que o superintendente da SFE, Giacomo Bassi, também está na sala desta audiência pública. Bom dia, meu nome é Sérgio Damasceno de Castro, sou da Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade da ANEEL e vou falar das ações de fiscalização desenvolvidas e da qualidade do serviço prestado pela Amazonas Energia. Primeiramente, é importante ressaltar que a fiscalização da ANEEL hoje foca em ações preventivas, utilizando inteligência analítica de dados e técnicas baseadas em evidências. Os principais objetivos da fiscalização: fazer o diagnóstico antecipado dos problemas e realizar um acompanhamento contínuo da qualidade do serviço prestado pelas distribuidoras. Nesse sentido, as ações de fiscalização são moduladas pelo comportamento do agente regulado. Os agentes que cumprem os comandos regulatórios são submetidos apenas a monitoramento. Já os agentes que tentam cumprir as disposições regulatórias sem sucesso passam por análise e acompanhamento detalhado. Os agentes que não querem ou estão decididos
a não cooperar, passam por procedimentos de fiscalização minucioso e por punição exemplar. Os procedimentos adotados para desenvolver essas ações são os relatórios de desempenho e os planos de resultados, com foco na melhoria da qualidade. São vários os temas monitorados pela fiscalização da ANEEL. Entre os principais estão continuidade do fornecimento, faturamento, ligações com obras e a qualidade do atendimento ao consumidor. Esta pirâmide mostra que no período de 2017 a 2019, considerando mais de 50 concessionárias de distribuição, a fiscalização monitorou mais de 1.000 temas, passando para análise e acompanhamento 82 temas e passando para punição exemplar apenas 9 temas, o que mostra a efetividade das ações preventivas realizadas pela fiscalização. Do mesmo modo, é possível verificar como resultado ao longo dos anos da aplicação desse procedimento, além dos resultados obtidos na melhoria da qualidade do serviço pelas distribuidoras, a redução da quantidade de processos punitivos aplicados. Entretanto, o valor monetário de cada multa aplicada aumentou substancialmente, direcionando os incentivos para aqueles agentes que estão dispostos a não cumprir os comandos regulatórios. Todas as informações da qualidade do serviço prestado pelas distribuidoras, as fiscalizações realizadas e as multas aplicadas encontram-se no endereço eletrônico da ANEEL, na parte específica como está a sua distribuidora. Tratando-se especificamente da Amazonas Energia, as ações de fiscalização adotadas pela ANEEL após a chegada do novo controlador na concessão tiveram início com o ofício 114 do diretor-geral, em 18 de abril de 2019, pelo qual a ANEEL informou que acompanharia a evolução da melhoria da prestação do serviço e solicitou ao controlador o diagnóstico nos aspectos de continuidade do fornecimento, atendimento ao consumidor, os serviços comerciais realizados, as compensações financeiras aos consumidores. Em julho de 2019, a Amazonas apresentou o diagnóstico e as ações que seriam realizadas nos anos de 2020 e 2021 para a melhoria da qualidade do serviço prestado. Ainda sobre as ações de fiscalização em andamento na distribuidora, a ANEEL iniciou em outubro de 2019 a realização de reuniões trimestrais para acompanhar a evolução da prestação do serviço da distribuidora. Essas reuniões são realizadas na sede da ANEEL, com a presença da diretoria da distribuidora. Além disso, a ANEEL realizou várias fiscalizações em campo para verificar a qualidade do serviço. Em 2019, foram verificadas as ocorrências no sistema de distribuição de Iranduba e Manacapuru. Além disso, a qualidade do serviço prestado no município de Codajás. No primeiro semestre de 2020, a fiscalização se orientou para avaliar os procedimentos comerciais, principalmente a parte de faturamento, cobrança por irregularidade, alteração de titularidade, suspensão de fornecimento, estrutura de atendimento e estoque de serviços comerciais. Nesse segundo semestre, a ação programada está relacionada à apuração dos indicadores de continuidade, a ser feita remotamente, principalmente levando em consideração as dificuldades no fornecimento de informação a serem prestadas pela distribuidora. Um assunto que a fiscalização tem se debruçado de forma muito completa. Sobre o tema falta de energia, verifica-se que mais de 80% das reclamações recebidas se referem a esse assunto. Além disso, tratando-se das reclamações recebidas na ANEEL após o início da nova gestão da Amazonas, houve um aumento significativo da quantidade de reclamações, fechando o ano de 2019 com 366 reclamações. Até o momento, a quantidade de reclamações recebidas em 2020 é inferior ao ano de 2019, totalizando 219, o que indica provavelmente uma melhora da qualidade do serviço prestado. O indicador DEC sinaliza a duração média das interrupções de energia em hora,
Verifica-se que, em abril de 2019, esse indicador da Amazônia estava em 34 horas, tendo uma leve piora ao longo do ano de 2019. E o seu pior valor no mês de novembro de 2019, 35 horas e 18. Ao longo de 2020, verifica-se redução nesse indicador, o que sugere melhoria da qualidade do serviço. É importante ressaltar que o cálculo e apuração desse indicador está em processo de fiscalização e validação pela ANEEL. Da mesma forma, o indicador FEC retrata a frequência média de interrupções de energia na concessão. E desde o início da nova gestão da Amazonas, verifica-se redução no indicador ao longo do tempo. Na tabela a seguir, é possível verificar os indicadores DEC e FEC nas diversas regiões da distribuidora. É possível verificar que algumas regiões, como Distrito Industrial 1, o DEC apurado é de 14 horas em média no ano de 2019, enquanto algumas regiões necessitam de uma melhora mais significativa, como por exemplo a região de Santo Antônio, com um DEC de 83 horas. Nesse sentido, é possível diagnosticar as principais regiões com problemas. Quanto aos serviços comerciais atendidos pelas distribuidoras, verifica-se um elevado percentual de serviços realizados fora dos prazos regulatórios, totalizando quase 20%. Embora, desde o início da nova gestão, é possível verificar uma melhora. Quanto aos serviços comerciais com maior violação de prazo, verifica-se que o serviço de ressarcimento aos consumidores corresponde a 32% dos serviços com violação. Em segundo, são os prazos de atendimento à reclamação, que corresponde a 21% dos serviços violados. O terceiro maior ofensor se refere ao serviço de aferição de medidores, que corresponde a 20% dos serviços violados. Por fim, esse gráfico apresenta a quantidade de reclamações recebidas na ouvidoria da ANEEL a cada 10 mil unidades consumidoras. Não estão presentes nesses gráficos as reclamações por falta de energia. Nesse sentido, verifica-se que desde o início da nova gestão, as reclamações têm aumentado, substancialmente, sendo o principal ofensor o tema faturamento, sendo este, então, um dos principais temas que estão objeto de ações de fiscalização e discussão com a distribuidora para melhoria de procedimentos. Concluindo a apresentação, espero ter demonstrado os principais aspectos em termos de ações de fiscalização em andamento na distribuidora e um retrato da qualidade do serviço prestado, demonstrando, além da situação atual, a evolução desde o início da nova gestão. Muito obrigado. Obrigado, Sérgio. Aqui a gente fecha então a parte de qualidade, né? A gente mostrou os principais indicadores técnicos, comerciais, reclamações para dar um overview de como está a Amazonas Energia hoje. E agora a gente passa para a questão fundamentalmente tarifária. E o principal movimento tarifário dessa revisão é a revaloração da base de remuneração regulatória. Então, a próxima apresentação será feita pelo especialista Roberto Pereira Alves, da SFF, Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, e detalha o processo de definição da base de remuneração regulatória da Amazonas Energia. Aos representantes da ANEEL, da distribuidora, dos consumidores e demais interessados da sociedade que nos acompanha pela internet, meu cordial bom dia. Meu nome é Roberto Pereira Alves, sou especialista em regulação, trabalho na Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira. Nesta apresentação, abordarei sobre o tema Apuração da Base de Remuneração Regulatória, a BRR, para fins da revisão tarifária extraordinária, RTE, solicitada pela Amazonas Energia SA. Como discorrerei acerca da base de remuneração regulatória, BRR, a fim de uma melhor compreensão sobre o tema, inicialmente abordarei algumas definições a ela relacionadas.
Na sequência, falarei sobre o histórico dos processos de revisão tarifária, seus reflexos na BRR e na tarifa vigente. Em seguida, discorrerei sobre a motivação, os critérios e impactos da RTE. Também falarei sobre os aspectos relacionados à apuração e fiscalização da BRR. E, finalizando, apresentarei os valores da BRR considerados para essa audiência e sua distribuição conforme alguns critérios. Base de remuneração regulatória de uma distribuidora tem-se como valor de avaliação obtido por meio do método VNR de todos os bens e instalações, ou, em outras palavras, os investimentos, utilizados na prestação do serviço público de distribuição de energia elétrica. O valor novo de reposição, VNR, é a valoração de cada ativo a preços atuais, considerado todos os custos necessários para a sua substituição por ativo idêntico, similar ou equivalente, e que efetue os mesmos serviços e tenha a mesma capacidade. Aqui enfatizo que a valoração se dá a preços atuais, ou seja, considera-se que a aquisição do ativo se dá na data base da avaliação. A fim de materializar as expressões em destaque, no próximo slide demonstrarei suas aplicações por meio de exemplos visuais. Aqui vemos demonstradas praticamente todas as situações nas quais são aplicados os investimentos, bens e instalações realizados por uma distribuidora. Em linhas gerais, compreendem medidores de energia, subestações de distribuição, linhas de distribuição e redes de distribuição. Quanto à avaliação dos investimentos associados à BRR, são considerados não somente os custos dos equipamentos principais, ou seja, medidores, terrenos, casas de força, torres, postes, transformadores e cabos condutores, mas todos os custos necessários à colocação em serviço de tais equipamentos. A esses outros custos, denominamos custos de componentes menores e custos adicionais. Os componentes menores são aqueles materiais auxiliares usados na instalação dos equipamentos principais a fim de colocá-los em serviço, tais como isoladores, cruzetas, espaçadores, chaves, parafusos, terminais e lacres. Os custos adicionais são aqueles relacionados à força de trabalho, também necessária para colocar em serviço os equipamentos principais, tais como projetos, gerenciamento, fiscalização, montagem, transporte e suporte. Outro conceito importante a abordar é referente à receita de uma concessionária de distribuição. A receita é composta de três parcelas, as quais incorporam todos os custos da cadeia produtiva para a prestação do serviço público de energia elétrica, melhor detalhadas na apresentação da Superintendência de Gestão Tarifária. No entanto, cabe destacar que a BRR está compreendida na parcela B da receita. Da BRR decorrem duas componentes de custo da parcela B. 1. A reintegração do capital investido, que é dada por meio da subcomponente cota de reintegração regulatória, a qual tem como base de cálculo a BRR bruta e a taxa de depreciação média anual dos ativos associados à BRR. 2. A remuneração do capital investido, que é a componente da parcela B dada pela relação entre a BRR líquida e o custo médio ponderado de capital, o WACC. Como dito, a BRR é obtida por meio do levantamento e valoração dos investimentos realizados. A concessionária já passou por três processos ordinários de revisão tarifária. O primeiro ocorreu em 2005, o segundo em 2009 e o terceiro em 2013. O quarto processo ordinário de revisão tarifária estava previsto para ocorrer em 2017. Porém, à época, o serviço estava sendo prestado por meio de designação do poder concedente. A revisão foi então postergada. Em dezembro de 2018, foi realizado o leilão para a desestatização da empresa, do qual sagrou-se vencedor o Grupo Oliveira Atem. Em abril de 2019, foi assinado o contrato de concessão, passando a empresa a denominar-se Amazonas Energia S.A. Em outubro de 2019, a Amazonas Energia solicitou o processamento de uma revisão tarifária ordinária em 2020, bem como a avaliação completa da BRR. Para tanto, entregou a avaliação da BRR em julho de 2020.
a qual está sob fiscalização. A RTE está prevista para novembro de 2020. Como citado, a última revisão tarifária ordinária da concessionária ocorreu em 2013. Isso equivale a dizer que na base de remuneração atual, ou seja, na tarifa atual, somente estão compreendidos os investimentos que entraram em serviço e foram avaliados e adicionados ao patrimônio da concessão até maio de 2013, data base da avaliação da BRR à época. Aqui ressalta-se o fato de a concessionária ter solicitado a avaliação completa da BRR, o que implica dizer que mesmo aqueles ativos que já foram avaliados nas revisões precedentes receberão, em conjunto com os ativos adicionados ao patrimônio a partir de junho de 2013 até maio de 2020, valoração pelo VNR, o que não aconteceria em um processo ordinário de revisão. Outra implicação quanto à avaliação completa refere-se, entre outros procedimentos, à necessidade do levantamento quantitativo do universo dos ativos em serviço na database de junho de 2020, bem como da apuração da depreciação de cada um desses ativos, a fim da apuração dos seus valores líquidos. Adicionalmente, dado o levantamento de quantitativo do universo de ativos, acontece de se detectarem ativos que, embora em serviço, não constam dos registros patrimoniais da concessionária, portanto, não compondo a BRR. Estes ativos são classificados como sobras físicas. O submódulo 2.3 dos procedimentos de regulação tarifária, PRORET, traz os procedimentos e critérios para que tais ativos sejam admitidos na composição da BRR, sendo esse um dos principais itens a serem fiscalizados. Destaque-se que a RTE não se dá de forma automática. A concessionária, ao pleitear a RTE, tem que atender aos critérios estabelecidos na subcláusula segunda da cláusula 20ª do contrato, quais sejam: 1. A revisão ocorrerá em substituição a um reajuste anual. 2. O pedido deverá ser apresentado formalmente com antecedência mínima no prazo de um ano. 3. Devem ser aplicadas as regras vigentes, ou seja, os contratos e os regulamentos. 4. A distribuidora pode solicitar a avaliação completa da base de remuneração. E 5. A revisão deverá ocorrer até o terceiro processo tarifário após a assinatura do contrato. A apuração da base de remuneração se dá pela avaliação dos ativos em serviço. É apresentado na forma de um laudo técnico de avaliação. O laudo é elaborado por empresa avaliadora, contratada pela distribuidora e credenciada junto à ANEEL, nos termos da Resolução Normativa 635 de 2014. Os critérios e procedimentos para a elaboração do laudo de avaliação estão regulamentados no submódulo 2.3 do PRORET. É competência da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira da ANEEL fiscalizar a avaliação realizada. Identificados os ativos elegíveis, a seguir verifica-se a conformidade dos procedimentos, entre outros, de valoração, do cálculo de depreciação, da atualização monetária, do cálculo do índice de aproveitamento de tais ativos. Detectadas inconsistências nas verificações, a distribuidora é comunicada a fim de realizar os ajustes pertinentes ou justificá-las. Da conformidade dos procedimentos, resulta a validação da avaliação ou a validação do laudo de avaliação. Apresentamos agora os valores provisórios da base de remuneração da Amazonas Energia, ora discutidos nessa audiência pública, porém ainda em fiscalização. O valor bruto da BRR, a valor novo de reposição, é de aproximadamente 3,7 bilhões de reais. A taxa de depreciação média anual é de 3,97% ao ano. E o valor líquido é de aproximadamente 2,64 bilhões de reais. Ressalta-se que os valores apurados bruto e líquido já consideram os efeitos da medida provisória 998 de 2020. Por fim, apresenta-se a visualização da distribuição percentual dos valores líquidos da BRR, usando como critérios a existência dos ativos nos registros patrimoniais e o momento em que esses registros foram realizados. Nas cores azul e verde, estão demonstrados os ativos que estão em serviço e constam nos registros patrimoniais,
os ativos conciliados. Nas cores em tom avermelhado, estão demonstrados os ativos que, embora estando em serviço, não constam nos registros patrimoniais, as sobras físicas. A porção em azul, que corresponde a 30,3% da BRR, se refere aos ativos que foram registrados no patrimônio até maio de 2013. Portanto, estão considerados na tarifa vigente. A porção em verde claro, que corresponde a 19,7% da BRR, se refere àqueles ativos que foram registrados entre junho de 2013 e fevereiro de 2017, a data base para o processo licitatório. A porção em verde escuro, que corresponde a 47,9% da BRR, se refere àqueles ativos que foram registrados entre março de 2017 e maio de 2020, a data base da avaliação e fiscalização. Finalmente, os ativos que ainda não se encontram registrados no patrimônio correspondem a 2,2% da BRR. Lembrando que há tratamento específico para as sobras físicas em virtude da edição da MP 998 de 2020. Agradecendo a todos pela oportunidade e disponibilidade, fica registrado meu muito obrigado. Obrigado, Roberto. Então, a gente viu um pouco como é definida a base de remuneração regulatória, que é o movimento-chave do processo de revisão tarifária extraordinária. Eu só destacaria, portanto, da apresentação do Roberto, que 70% do valor da base são investimentos realizados depois de 2013, quando ocorreu a última revisão tarifária ordinária da Amazonas. Então, a empresa vem investindo muito e não tem nas suas tarifas atualmente o reconhecimento dessa base de remuneração, e por isso, ao reconhecê-los na base, há uma elevação da tarifa. Então, para a gente entender todos os movimentos tarifários, a última apresentação por parte da ANEEL é da SGT, da Superintendência de Gestão Tarifária, será feita pelo Marcelo Liebertz, e apresenta todos os movimentos tarifários, incluindo a variação do valor da base de remuneração que foi apresentada pela SFF. Bom dia a todos, meu nome é Marcelo Liebertz, faço parte da equipe da Superintendência de Gestão Tarifária na ANEEL. Dentre as atividades envolvidas na SGT, uma delas é o cálculo tarifário para as distribuidoras de energia. E o tema dessa apresentação é a proposta de revisão tarifária extraordinária da Amazonas Energia. Antes de demonstrar os resultados, vale apresentar a definição de um termo que está no contrato de concessão das distribuidoras. É o equilíbrio econômico-financeiro, base para o cálculo das tarifas. Esse equilíbrio ele é definido por meio da relação entre a distribuidora e seu cliente. De um lado, tem esse consumidor, que deve receber um serviço de qualidade e, em contrapartida, deve pagar uma tarifa justa. Essa tarifa justa deve ser suficiente para remunerar os investimentos feitos pela concessionária, além de cobrir os custos de operação e manutenção regulatórios necessários para a prestação dos serviços de distribuição de energia. Esse serviço deve seguir os padrões de qualidade determinados pela ANEEL. Para a manutenção desse equilíbrio econômico-financeiro, a ANEEL possui três ferramentas. A primeira delas é a revisão tarifária periódica. Ela é realizada de 4 ou de 5 em 5 anos, dependendo do contrato de concessão. E é nesse processo que se definem os custos eficientes da distribuição, também chamada de parcela B ou custos gerenciáveis. São definidas também as metas de qualidade e de perdas, tanto técnicas como não técnicas, além dos componentes do fator X. Basicamente, o fator X compartilha com o consumidor os ganhos de produtividade da concessionária. Outro mecanismo é o reajuste anual, que é realizado no período entre revisões tarifárias periódicas, e no reajuste, os custos de distribuição, a parcela B, ela é atualizada por índice inflacionário descontado do fator X. Já os custos gerenciáveis ou
parcela A, que são os custos de geração, transmissão e os encargos setoriais, são repassados para os consumidores. Essa parcela A é calculada da mesma forma nos processos de revisão. E por último, tem-se a revisão tarifária extraordinária. E como o próprio nome diz, é realizada quando algo atípico acontece, impactando o equilíbrio econômico-financeiro da concessão. Porém, este processo de revisão tarifária extraordinária de 2020 para Amazonas é distinto deste apresentado no slide anterior, pois não há necessidade de averiguar o desequilíbrio econômico-financeiro. Esse processo tem amparo legal no contrato de concessão da distribuidora, que prevê na cláusula 20ª a possibilidade da concessionária solicitar uma RTE até o terceiro processo tarifário após a assinatura do contrato. Esta RTE substituiria o reajuste anual deste ano. E essa revisão tem como principal característica a avaliação completa da base de remuneração regulatória. Importante comentar também sobre a medida provisória 998 de 2020, publicada recentemente no início de setembro, que trouxe mudanças para algumas leis referentes ao setor elétrico e que, por conseguinte, impactaram este processo de RTE da Amazonas Energia. A primeira delas foi na Lei 5655, de 1971, lei que trata da remuneração dos investimentos feitos pelos concessionários do setor elétrico. A MP determinou que as sobras físicas, e aqui cabe uma definição, as sobras físicas são os ativos instalados para a prestação do serviço, porém, estes não estão registrados na contabilidade da distribuidora, e por isso não está na base regulatória a ser remunerada. Então, a MP determina que as sobras físicas identificadas na reavaliação da base de remuneração decorrente da licitação de desestatização das concessionárias designadas, e a Amazonas Energia era uma delas, passa a ser paga com recursos da RGR, e não mais por meio das tarifas dos consumidores destas concessões. Outra alteração foi na Lei 12.111, de 2009. Essa lei dispõe sobre os serviços de energia no sistema isolado. A mudança ocorrida foi no cálculo do ACR médio. O ACR médio ele valora o preço de energia para a geração nos sistemas isolados. E é calculado com base na geração no ambiente de contratação regulada comercializado no Sistema Interligado Nacional. Então, a alteração da legislação retirou os custos de transporte na valoração do ACR médio para o ano de 2020. Custos de transporte que serão gradativamente incorporados ao cálculo até 2030. Outra mudança importante foi na Lei 10.438 de 2002, que, entre outros temas, criou a Conta de Desenvolvimento Energético, a CDE. A alteração trazida pela MP determina que o custo unitário da CDE deverá ser igual para os agentes localizados na mesma região geográfica a partir do próximo ano. Essa alteração não traz impacto no atual processo de RTE da Amazonas, posto que seu custo unitário de CDE já é referenciado para a região norte. Feita a contextualização contratual e os esclarecimentos da MP 998 de 2020, passamos a apresentar os resultados provisórios da RTE da Amazonas Energia. Inicialmente apresentamos as características da área de concessão. A Amazonas Energia atende todo o estado do Amazonas, com uma população estimada de 4,2 milhões de habitantes. A distribuidora atende 887 mil unidades consumidoras, sendo 721 mil residenciais não baixa renda, 30 mil residenciais baixa renda, 59 mil
consumidores comerciais, 2.700 industriais e 43 mil clientes rurais, atendendo um mercado de 5.866 gigawatt-hora. Desse mercado, 23,8% é de clientes livres, o que representa uma receita anual para Amazonas de 3 bilhões de reais. A partir de agora, demonstramos os cálculos provisórios da revisão tarifária extraordinária da Amazonas Energia, que resultaram em um efeito médio a ser observado pelos consumidores de 3,2%, segregando esse efeito por componentes, iniciando-se pela parcela A. Observa-se que os mais significativos foram os custos de transmissão, com um impacto positivo de 3,17%, e os custos com compra de energia, com impacto negativo de 2,2%. Porém, o impacto mais significativo se dá com os custos de parcela B, ou custos de distribuição, que aumentaram em função da reavaliação completa da base de remuneração de ativos regulatórios, com impacto aproximado de 17%. Por fim, tem-se os financeiros, aqueles que saem referentes ao ano anterior, com impacto de menos 3,4%, e os financeiros que entram na tarifa nesse processo, com impacto negativo de 12,5%. Informo que todos esses componentes serão detalhados ao longo dessa apresentação. Ressalto também que nesse processo foram calculadas novas tarifas de referência, o que denominamos estrutura tarifária. A estrutura tarifária, ela analisa, no período entre revisões, qual foi a variação de custos nas construções de redes, além do carregamento nestas redes, fazendo isso de forma desagregada por nível de tensão, ou seja, na alta, na média e na baixa tensão. Na tabela à direita, apresenta-se os efeitos por subgrupo tarifário. Observa-se um efeito maior para os consumidores de alta e média tensão, o grupo A, comparado com os de baixa tensão, grupo B. Essa diferença se deve à nova estrutura tarifária obtida, devido ao aumento de custos de construção para as redes de MT e do maior carregamento destas redes. Além disso, contribuiu para essa diferença a diminuição dos custos com compra de energia, cujo maior impacto se dá nos consumidores do grupo B, pois parte dos consumidores do grupo A são clientes livres que não compram energia por meio da distribuidora e, portanto, não percebem esse efeito. Passamos à análise por componente tarifário, iniciando pelos encargos setoriais. O impacto mais significativo se deu na conta de desenvolvimento energético, que teve seu orçamento aprovado pela Resolução 2664, no final de 2019, com impacto de 0,97%. Os outros efeitos praticamente se anulam, tendo-se um impacto total de 0,89% para os encargos setoriais. Quanto aos custos de transporte, eu destaco aqueles referentes à rede básica e à rede básica fronteira, com impacto combinado de 3,32%. Esse efeito ocorreu devido a dois fatores. O primeiro deles foi o aumento da demanda para alguns pontos da rede básica contratados pela Amazonas Energia, e o segundo foi a aprovação em julho deste ano das resoluções 2725 e 2726, que definiram respectivamente as tarifas de uso do sistema de transmissão e as receitas anuais permitidas para as transmissoras de energia. Agregando o impacto da conexão, tem-se um efeito total de 3,17% para os custos de transporte. Último componente da parcela A, a compra de energia. Aqui eu destaco os contratos bilaterais e de geração própria, que fornecem energia para os consumidores do sistema isolado na área de concessão da Amazonas. E esses contratos, eles são valorados pela CR Médio. Como dito no início da apresentação,
MP998 alterou a fórmula de cálculo do ACR médio, reduzindo esse custo. Então, conforme observado pela tabela, o impacto para os contratos bilaterais foi de menos 1,53% e de geração própria menos 0,73%. Agregando-se os demais contratos, o impacto para a compra de energia ficou em menos 2,20%. Ressalto que, caso não houvesse a publicação da MP, esse efeito para a compra de energia seria majorado em 4,8%. Passa-se a análise da parcela B. Apesar de se tratar de uma revisão, o contrato de concessão prevê que os custos operacionais sejam atualizados conforme um reajuste tarifário, ou seja, uma atualização pelo índice inflacionário, no caso IPCA, descontado do fator X. Importante frisar que o componente TIPD, conforme previsão do mesmo contrato de concessão, terão valor zero até a primeira revisão tarifária periódica prevista para 2023. Então, o custo operacional do ano anterior foi atualizado pelo IPCA, que variou em 2,68%, descontado o componente de qualidade do fator X, calculado em menos 0,27%. Esse componente de qualidade avalia se a distribuidora está cumprindo com as metas estabelecidas pela ANEEL e se a distribuidora está melhorando ou piorando esses indicadores. O que resultou em um efeito para os custos operacionais nesta RTE de 0,65%. Antes de passarmos aos efeitos referentes à reavaliação da base de remuneração, cabe uma definição sobre os componentes da parcela B referente aos investimentos, quais sejam a remuneração do capital e a cota de reintegração. Esses investimentos feitos pela distribuidora servirão para uma expansão do sistema, para atendimento a novos consumidores, modernização e substituição de equipamentos, desde que a concessionária os faça de forma prudente. Então, pode-se comparar os investimentos feitos por uma distribuidora com uma aplicação financeira feita por um cliente em um banco. Então, se associa a remuneração do capital ao rendimento ofertado pelo banco para uma determinada aplicação financeira, seja em poupança ou renda fixa, por exemplo. Já a cota de reintegração se compara ao montante investido por esse cliente, chamado também de principal. Dada essa explicação, passamos aos efeitos resultantes da reavaliação da base de ativos, começando pela remuneração do capital, cuja base líquida cresceu aproximadamente 10 vezes. Já as taxas de remuneração de UOC e da remuneração dos ativos relacionados à RGR tiveram uma ligeira redução. Quando analisamos a variação da remuneração do capital, observamos um crescimento de quase 20 vezes. Aparentemente, parece um contrassenso. Se as taxas de remuneração caíram, o esperado era que o crescimento da remuneração do capital fosse inferior ao crescimento da base líquida. Porém, não foi o que ocorreu. A explicação disso, podemos observar na linha assinalada, é que apenas 1/3 dos ativos da base líquida foram remunerados pelo UOC na revisão de 2013, enquanto que nesta RTE de 2020, essa relação é de 97%, ou seja, quase a totalidade da base foi remunerada pelo UOC, e a remuneração do UOC é 4 vezes superior à remuneração para os ativos de RGR. Esse efeito ele pode ser observado quando calculado a remuneração média, tanto no processo de 2013 como agora nesta RTE de 2020. A remuneração média na revisão de 2013 ficou em 6,22%, enquanto que na RTE de 2020 essa remuneração média ficou em 10,76%. Além disso, as obrigações especiais não eram remuneradas no terceiro ciclo tarifário e passaram a ser remuneradas a partir do quarto ciclo de revisões, o que traz um aumento para a remuneração do capital nesta RTE. Então, o gráfico à direita mostra todos esses movimentos comentados. O efeito
na revisão para a remuneração do capital ficou em 9,7%. Ressalto aqui que caso não fosse publicada a MP 998, que alterou o tratamento das sobras físicas, o impacto na remuneração do capital seria majorado em 0,21%. Passa a análise da cota de reintegração. Observa-se que a depreciação média teve um ligeiro aumento, porém o impacto maior se dá pelo crescimento da base bruta em 9,5 vezes aproximadamente, o que gera um impacto nessa revisão de 4,5%. Ressalto que os efeitos da medida provisória 998 em relação ao tratamento das sobras físicas também impactaram a cota de reintegração. Caso a MP não fosse publicada, o efeito para a cota de reintegração nesta RTE seria majorado em 0,22%. Para um melhor entendimento desse crescimento da parcela B, analisamos a relação destes custos da distribuição ponderados pelo mercado de uso da concessionária, ou seja, cativos e livres. Nesse primeiro slide, apresenta-se o histórico da concessão comparado com os índices de inflação. Pode-se observar que até 2019, a variação do indicador era próxima à variação dos índices inflacionários. E nesse último ano, de 2020, houve um descolamento nessa variação comparando-os com a inflação. Observa-se também que em 2017 houve um crescimento significativo que se deu em função da flexibilização dos custos operacionais neste ano. Ou seja, houve uma majoração dos custos operacionais regulatórios e isso ocorreu devido à licitação da área de concessão feita em 2018. E o segundo movimento é nesta RTE de 2020, em função do crescimento da base de remuneração. O que impacta também esse indicador para o ano de 2020 é a queda de mercado que aconteceu em função da pandemia da Covid-19. Esse segundo gráfico mostra este mesmo indicador comparando o atual número do Amazonas com o indicador dado os resultados provisórios desta RTE, comparando com outras concessões do país. A linha laranja é o valor médio para as distribuidoras de grande porte. Então, o indicador atual do Amazonas, assinalado em verde, em tom mais claro, mais à direita do gráfico, pode-se observar que as empresas próximas a ela são empresas do sul e sudeste do Brasil. Concessões com áreas inferiores à Amazonas e que possuem densidade de carga superior à densidade da Amazonas. Por outro lado, quando observamos este indicador, dado os cálculos desta RTE provisória, assinalada também em verde numa tonalidade mais escura, mais à esquerda do gráfico, vemos que as empresas concessionárias próximas a ela são empresas do centro-oeste e do norte do país, que possuem áreas de concessão mais extensas e com baixa densidade de carga, características de concessão mais próximas à Amazonas Energia. Quanto aos componentes financeiros, ressalto que alguns deles ainda são estimados pela distribuidora. Aqui eu faço dois destaques. O primeiro deles relacionado à reversão do empréstimo da conta Covid, com impacto de menos 10,6%. Basicamente, esse empréstimo teve dois objetivos. O primeiro deles foi assegurar que as distribuidoras pudessem honrar seus compromissos de pagamento da parcela A, ou seja, os custos não gerenciáveis com compra de energia, transporte e de encargos setoriais. E o segundo objetivo foi a modicidade tarifária, que se dá por meio da reversão deste empréstimo via componente financeiro negativo nos processos tarifários até 2022. Outro destaque feito são diferimentos de alguns itens financeiros
solicitados pela Amazonas Energia, que tiveram um impacto de menos 9,5%. Ressalto que esse diferimento depende exclusivamente da vontade da concessionária e pode ser alterado até a deliberação final desta RTE. Agregando-se os demais componentes financeiros, tem-se um impacto nesta RTE de menos 12,5%. Dado o cálculo dos componentes tarifários, tem-se o resultado da tarifa residencial B1. Aqui no gráfico se apresenta um histórico de 10 anos dessa tarifa na Amazonas Energia, comparando essa variação com os indicadores de inflação. Pode-se observar que para esse período apresentado, a variação dos índices de inflação foram inferiores à evolução da tarifa B1 da Amazonas Energia. Ainda quanto à tarifa B1, tem nesse gráfico o ranking de tarifas residenciais do Brasil. A Amazonas possui a terceira tarifa mais cara, residencial. E com essa revisão, essa tarifa sofreria um pequeno aumento, porém esse aumento não seria suficiente para alterar a posição no ranking da Amazonas Energia. Aqui apresentamos a participação de cada item de custo nas tarifas de um consumidor da Amazonas Energia. Os custos de distribuição representam 27% da tarifa, já os custos de compra de energia 41,9%, os tributos tanto federais como estadual com uma participação de 17,9%, enquanto que os custos de transmissão e os encargos setoriais com uma participação aproximada de 6% para cada um deles. Por fim, apresentamos as próximas etapas desse processo de RTE da Amazonas Energia. O envio para contribuições se dá até o dia 9 de outubro. A SGT terá até o dia 19 de outubro para processar a análise dessas contribuições. A reunião da diretoria para a deliberação do processo está prevista para o dia 27 de outubro. E a aplicação das novas tarifas resultado da revisão tarifária extraordinária a partir do dia 1º de novembro. Era o que tínhamos a demonstrar. Eu agradeço a atenção de todos. Obrigado. Obrigado, Marcelo. Informo que todas as apresentações feitas pela ANEEL serão disponibilizadas no link da audiência pública na internet, de modo a propiciar ampla transparência e possibilidade de entendimento para a sociedade. E agora passamos a palavra para o presidente do Conselho de Consumidores da Amazonas Energia, o senhor Valbel Mafra Monteiro. Sou Valbel Mafra, presidente do Conselho de Consumidores de Energia Elétrica da Amazonas Energia. Posicionamento e análise preliminar do Conselho de Consumidores sobre a revisão tarifária extraordinária da Amazonas Energia com efeitos a partir de 1º de novembro de 2020. Sobre os documentos acostados ao processo de audiência pública número 48500-0070-22-2019-12 e sobre os que foram encaminhados a este Conselho de Consumidores pela ANEEL, temos as seguintes considerações. Não é de hoje que este Conselho registra o tempo exíguo que nos é concedido para que sejam feitas as análises da documentação referente aos processos tarifários da Amazonas Energia. As planilhas que contêm os dados que resultam no índice recomendado pelo Corpo Técnico da ANEEL nos foram encaminhadas apenas em 7 de agosto passado, portanto, há pouco mais de 30 dias concedidos para um posicionamento deste Conselho a respeito. Os profissionais da ANEEL envolvidos no processo têm bastante tempo para se dedicarem a cada processo específico. Fazemos este registro para que a ANEEL reveja o prazo em que inicia o compartilhamento com os conselhos de consumidores das informações que embasam o resultado das revisões tarifárias da distribuidora de energia. Dito isso, passamos a um breve histórico que julgamos importante para lastrear as observações que faremos no curso deste posicionamento. A Amazonas Energia foi arrematada em um leilão do governo federal realizado em 10 de dezembro de 2018.
pelo valor simbólico de R$50 mil, pelas ações ofertadas no certame. No edital constava, dentre as obrigações do vencedor, a um aporte de capital de R$ 491 milhões, o que foi levado a efeito pelos novos controladores da empresa. Os novos controladores ainda assumiram uma dívida de R$ 2 bilhões. Ocorre que o contrato de concessão com os novos controladores da ANEEL e a ANEEL, assinado em 11 de abril de 2019, na cláusula 20ª, subcláusula 2ª, facultou à distribuidora solicitar uma revisão tarifária extraordinária no período entre a assinatura do contrato e a primeira revisão tarifária ordinária em substituição ao reajuste tarifário anual. A mesma subcláusula estabelece que, no pedido de revisão, a concessionária poderá solicitar uma revisão completa da base de remuneração regulatória. É sobre essa possibilidade de solicitar uma revisão de base de remuneração regulatória que reside o foco principal do nosso questionamento. Em 22 de outubro de 2019, por intermédio da carta CTA-PR-189-2019, Amazonas Energia solicitou que fosse realizada uma revisão extraordinária no ano de 2020, em substituição ao processo de reajuste tarifário anual. Solicitou também que fosse realizada a avaliação completa da base de remuneração regulatória. A atualização da base de remuneração regulatória na remuneração do capital do acionista mostra o efeito da atualização. Observa-se que a remuneração do capital calculada para a RTE em processamento atinge o valor de R$ 312.801.398. Salta aos olhos a expressiva variação da remuneração do capital decorrente da revisão da base de remuneração regulatória BRR, solicitada pelos novos controladores da Amazonas Energia. A variação nesse item da parcela B foi de 1.642%, crescimento que extrapola qualquer limite do bom senso quanto a ter os efeitos reconhecidos em apenas um processo de reajuste tarifário. Desconsiderando os efeitos da conta Covid CVA Energia e os diferimentos que impactarão reajustes, revisões futuras, o índice de reposicionamento seria superior a 40%. Em que pese esse diferimento ter atenuado de forma expressiva o índice final a que chegou a ANEEL, ainda que se considere que o processo levado a efeito pela SGT ANEEL tem consonância com o estabelecido no contrato de concessão número 01/2019 ANEEL e nos procedimentos de regulação tarifária PRORET em face do período de pandemia, porque passa o país, em particular o estado do Amazonas, cujos efeitos nos empregos, na renda e na receita dos consumidores de energia elétrica de todas as classes vem sendo extremamente danosos, sem data certa para terminar. Entendemos descabido, mesmo em um ambiente de normalidade, conceder aos acionistas da Amazonas de Energia tamanho ajuste de 1.642% no valor da remuneração em um único processo de revisão tarifária. E mais, dada a decretação do estado de pandemia no país e os efeitos danosos aos consumidores de energia elétrica, como externado anteriormente, a ANEEL poderá reunir todas as razões de força maior para negar o pleito da revisão tarifária extraordinária solicitada, adiando por pelo menos 12 meses. Portanto, face o exposto, solicitamos, primeiro, que a ANEEL decida pelo adiamento da revisão tarifária extraordinária solicitada pela Amazonas Energia por pelo menos um ciclo tarifário. Segundo, caso não julgue pertinente o adiamento pleiteado, que a ANEEL difira e parcele o impacto da revisão de base de remuneração regulatória, BRR, na parcela B da receita da Amazonas Energia, recalculando o índice de reposicionamento tarifário sem esse efeito para a RTE em curso, definindo-o como provisório. Isto posto, ficamos na expectativa que a ANEEL delibere sobre o assunto, tendo em conta as preocupações e as justificativas ora externadas por este Conselho de Consumidores. Valber Mafra Carneiro Monteiro, presidente do Conselho de Consumidores de Energia da Amazonas Energia. Agradecemos ao senhor Valber Mafra Monteiro e faremos pequenos comentários finais ao final da audiência. Dito isso, passamos a palavra à vereadora Mirthy Salles para realizar a sua contribuição à presente audiência pública.
Muito bom dia a todos. Os senhores me ouvem? Estamos ouvindo, vereador. Muito bom dia a todo o corpo da ANEEL que nos assiste nesse momento. Bom dia também a todos os representantes da Amazonas Energia. Eu estava ouvindo atentamente aqui as palavras do senhor Walder Mafra, que é presidente do Conselho de Consumidores, eu estava ouvindo também todas as pontuações, as ponderações que ele fez, e concordo em gênero, número e grau. O que tem ocorrido nos últimos meses, na realidade, é o que vem ocorrendo nos últimos anos, infelizmente. Nós tivemos alguma melhoria em alguns períodos no serviço prestado pela empresa Amazonas Energia, isso é fato, mas no último ano nós tivemos, infelizmente, agora, no início de 2020, nós fomos acometidos aí por uma pandemia. E eu não gostaria de ser vista como assistencialista ou uma pessoa que pensa apenas nos consumidores, mas o Brasil inteiro está vivendo um momento de crise econômica. E não me parece que esse seja o momento ideal para se falar em reajuste de energia elétrica. O governo federal, de forma muito sábia, editou a medida provisória que já foi, inclusive, citada pelo representante da ANEEL no início dessa audiência pública, a medida provisória 998, que beneficia 6 empresas, né, fornecedoras de serviços de energia elétrica no país, e entre elas o estado do Amazonas, um investimento aí de 3,4 bilhões para justamente suprir essa deficiência, né, essa queda na receita dessas empresas. Então, o governo federal está fazendo a sua parte e nós entendemos que os consumidores, nesse momento, não podem pagar por essa conta. Eu estava atentamente também prestando atenção na explanação do representante da Amazonas Energia, quando ele fala que esse reajuste ele serviria para a expansão do sistema e para o atendimento de novos consumidores. Então, quer dizer que o consumidor do estado do Amazonas é que tem que subsidiar, é que tem que bancar essa expansão do serviço. A empresa assumiu os riscos, a empresa assumiu, no ponto da privatização, ela assumiu todos os riscos, os ônus e os bônus. Mas eu vejo que o consumidor não pode simplesmente ficar com o ônus de uma pandemia que nós temos hoje. Existe nos registros da ANEEL, né, e aí gerou a dúvida, senhores diretores, um reajuste no ano de 2018, que foi cedido pela ANEEL, foi aprovado pela ANEEL, de 16,76% em 2018. Né? E esse reajuste aí, ele demonstra aí 11,78% para os consumidores residenciais. E hoje, a empresa Amazonas Energia está pedindo um novo reajuste. Nós temos aqui em Manaus, infelizmente, registro, não deu tempo de nós colocarmos na apresentação, mas nós temos registros da mídia local, né, que trata da questão dos apagões, trata da questão da má prestação de serviço, e fazendo um levantamento no Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, ultrapassam 10 mil consumidores, o número de 10 mil consumidores, o número de as reclamações, né, que tem hoje contra a empresa Amazonas Energia. E essas reclamações, elas tratam principalmente da interrupção no serviço prestado e também na qualidade do serviço, tá? A qualidade do serviço e também em relação à questão das cobranças indevidas. Vale ressaltar também que o governo federal também editou a resolução 878, em março de 2020, que proibia o corte de energia elétrica e foi estendida essa resolução até 31 de julho. E eu, como vereadora, como vice-presidente da Comissão de Defesa do Consumidor da Câmara Municipal de Manaus, cheguei a denunciar que estavam havendo os cortes de energia elétrica, sim, durante o período da pandemia. Período onde se pediu aqui em Manaus que as pessoas ficassem em isolamento social. Nós não chegamos aqui a ter o lockdown,
mas nós tivemos aqui o isolamento, nós passamos por um longo período de isolamento social, onde as pessoas estavam em casa. Então, imaginem só, senhores diretores, as pessoas em casa por conta da pandemia, por conta do Covid, para não haver a proliferação da doença, e essas pessoas tinham interrupção no fornecimento de energia elétrica, que acabavam causando, por conseguinte, a interrupção também do serviço de fornecimento de água, porque uma coisa está ligada à outra. Nós tivemos dois apagões aqui em Manaus recentemente, um apagão no dia 21 de agosto e um outro apagão no dia 8, agora recente, no dia 8 de setembro, né? E eu acredito que a falta de respeito da empresa Amazonas Energia com os consumidores de Manaus ainda continua. E eu penso que a maior falta de respeito é se falar em reajuste de energia elétrica em um momento em que o país, não é Manaus, não é o Amazonas, em que o país atravessa uma crise econômica. E nós vamos enfrentar, até o ano que vem, a maior crise econômica que esse país já viu, porque nós ainda não estamos livres do Covid, é uma situação atípica, o Brasil inteiro tem que se adequar, e eu penso que a Amazonas Energia, ela também tem que se adequar, tem que dar a sua parcela de contribuição. Então, eu não vejo de forma, sinceramente, respeitosa essa postura de a empresa pedir um reajuste de energia elétrica, por menor que seja. A solicitação da Comissão de Defesa do Consumidor da Câmara Municipal de Manaus, senhores diretores, é pelo adiamento do reajuste de energia elétrica para o ano seguinte e que haja, principalmente, uma avaliação por conta da empresa Amazonas Energia em relação aos serviços que estão prestados. O Amazonas é um estado atípico, e todos os anos nós sofremos, sim, com a seca, com a baixa dos rios. Então, nós não podemos, todos os anos, ouvir a mesma desculpa da Amazonas Energia, que nós estamos enfrentando problemas por conta da baixa dos rios. A empresa assumiu os riscos, a empresa tem que se preparar para que todos os anos, quando houver a baixa dos rios, quando houver baixa nos reservatórios de água, para que a empresa possa suprir a necessidade do povo do estado do Amazonas. Afinal de contas, o consumidor está pagando pelo serviço. Esse serviço não é gratuito. E eu repito, o governo federal tem dado a sua parcela de contribuição e deu, e aí eu quero fazer aqui essa pontuação no investimento que o governo federal está fazendo na ordem de 3,4 bilhões para que esses valores sejam investidos justamente nessas perdas que a empresa tem por conta, está tendo, né, ou venha a ter por parte da pandemia. E esse reajuste é um reajuste prematuro e eu penso que nós podemos pensar no ano que vem em falar novamente no reajuste. É claro que um reajuste decente caiba no bolso do consumidor. Neste momento, onde as pessoas estão contando as moedas para comprar os alimentos, para pagar as suas contas, muitas empresas estão quebrando, muitas empresas não têm como pagar nem conta de água, nem de energia, nem salários por conta da pandemia, as empresas estão fechando e hoje nós estamos discutindo aqui um reajuste de energia elétrica. Então, eu peço encarecidamente que a empresa Amazonas Energia faça uma revisão de juízo de valor para que esse reajuste seja apenas repensado no ano que vem, quando, se Deus quiser, a economia do país já vai estar restabelecida, quando os empregos vão estar recuperados, quando nós teremos a população, não só a população, mas a economia voltando aos trilhos. É o momento de Amazonas Energia dar a sua parcela de contribuição e, principalmente, cumprir o que diz o Código de Defesa do Consumidor no seu artigo 22, porque, neste momento, ao invés de pensar em reajuste de energia elétrica, eles deveriam estar pensando no que diz o Código de Defesa do Consumidor, no que trata a questão da prestação de serviços, que fala que os serviços que são considerados essenciais à vida, eles têm que ser prestados de forma segura e também de forma ininterrupta. Então, reforço aqui o meu pedido para que esse reajuste seja repensado apenas para o ano que vem e que este ano a ANEEL não permita que esse reajuste recaia sobre os consumidores do estado do Amazonas, sobre os consumidores de Manaus, que sofrem ainda com a falta de energia elétrica e que não podem sofrer agora, neste momento, com um prejuízo maior nos seus bolsos, que seria esse reajuste. Muito obrigada.
Agradecemos a contribuição da vereadora Mirth Salles. Ao final, a gente vai tecer alguns comentários sobre os pontos trazidos. O representante da Amazonas Energia também terá a oportunidade aqui de falar e abordar alguns dos aspectos trazidos pela senhora, que sempre contribui de maneira muito profunda e com muito fundamento nos processos decisórios da ANEEL. Então, mais uma vez, agradecemos a participação da vereadora nessa audiência pública. Muito obrigado. Passamos agora a palavra ao presidente da Comissão de Defesa do Consumidor da Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas, o deputado João Luiz. Estamos aqui para poder abordar o tema com relação ao reajuste que a empresa Amazonas Energia está pleiteando junto à Agência Nacional de Energia Elétrica. E quero saudar todos que estão participando desta reunião e colocar algumas ponderações nossa aqui do Amazonas, né? Uma vez que nós estamos aí, sou o presidente da Comissão de Defesa do Consumidor da Assembleia Legislativa e muitos são os acompanhamentos que nós estamos fazendo, toda a nossa equipe, dia a dia, com relação à energia. E um dos pontos que nós queremos abordar é para solicitar que a Agência Nacional de Energia Elétrica não autorize o reajuste proposto é alguns pontos. Um dos pontos aqui nós separamos é o valor que foi pago pelo controlador hoje da energia, que foi de R$50 mil, que foi sem deságio, com investimentos ínfimos, de quase R$500 milhões. E nesse processo da RTE, a Amazonas Energia está pedindo a reavaliação dos ativos desde 2013. E em 2013, a empresa ainda era pública. A empresa ainda era pública e a atual administração da empresa, que é privada, está pedindo um reajuste desde a época que era pública. Isso é um ponto. E outro ponto que eu gostaria de abordar é as visitas que nós estamos fazendo. O estado do Amazonas é um estado complexo, é um estado com a sua densidade de consumidores complexa, onde nós temos no seu interior do estado os 61 municípios que precisam de uma energia de qualidade, que hoje está caminhando, mas ainda não temos, e os altos preços que hoje já se encontra a energia. Nós que visitamos, dos 62 municípios, 57 municípios do estado do Amazonas, então nós falamos com propriedade, conhecemos as comunidades ribeirinhas, os consumidores de energia dos barrancos aqui do interior do estado, e percebemos que neste momento, onde o governo federal está auxiliando a população nacional, inclusive o estado do Amazonas, que tem o seu índice de, a sua grande maioria, de baixa renda, ter um reajuste desse está na contramão das políticas públicas adotadas até mesmo pelo governo federal. O auxílio emergencial, que tem ajudado muitas famílias, e dessas famílias que chega até a nossa Comissão de Defesa do Consumidor dizendo: ou nós pagamos a conta de energia ou nós vamos colocar o pão na mesa. Nós temos aqui as fábricas de farinha no município de Uarini, que é forte. Nós temos no município de Codajás produtores do açaí. Nós temos em Barcelos as pescas de peixe artesanal. Nós temos aqui os tanques de piscicultores que dependem da energia para oxigenar a água que vai dar produção aos peixes. E um reajuste nesse momento para essas classes, que faz com que o Estado venha a desenvolver, vai ser um reajuste não apropriado no momento. Está dentro do contrato, em um reajuste, porém não nesse momento. Então nós solicitamos
que a Agência Nacional de Energia Elétrica venha se conscientizar e colocar para o ano que vem esse reajuste, uma vez que esse ano nós pedimos e aqui nós estamos colocando todos os fatores aqui para todos vocês avaliarem. Mas nós, aqui no Amazonas, estamos contra esse reajuste de 8,5% da tarifa de energia elétrica proposto pela Amazonas Energia. Muito obrigado a todos e que Deus abençoe. Estamos aqui para poder abordar o tema. Agradecemos aí a contribuição do presidente da Comissão de Defesa do Consumidor da Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas, o deputado João Luiz. De novo, só para dinamizar aqui a audiência, a gente comenta ao final. E então, passamos agora para a exposição do presidente da Amazonas Energia, o senhor Tarciso Stefano Rosa. Bom dia ao presidente dessa audiência pública, Leandro Moreira, aos superintendentes Camila e Diácono e aos apresentadores que também demonstraram os números e nos deixa satisfeitos, especialmente pela qualidade observada e pela variação positiva nesta qualidade e nos nossos indicadores. Eu quero saudar o presidente do Conselho de Consumidores do Amazonas, Valber Mafra, a vereadora Mirtes Salles, o presidente do Conselho dos Consumidores do Amazonas citou, claro, a preocupação com o reajuste de tarifa, mas não mencionou problemas da qualidade. Isso, para nós, é um indicador muito importante. Ele representa os consumidores do Estado do Amazonas, conhece a nossa empresa, temos reuniões periódicas e conversamos sempre no sentido de melhorar. Agradeço a participação da vereadora Mirtes Salles. Nos conhecemos de longa data nos debates na Câmara Municipal, onde discutimos sempre a qualidade. E agradeço também à vereadora por citar que a nossa qualidade melhorou e ela é percebida. Isso é um fato, agradecemos. Com relação à pandemia, vereadora, nós temos sim a preocupação, e eu vou falar mais adiante, de que ações nós estamos tomando também da pandemia. É importante lembrar. Também somos o comércio. Eu participei com alguns diretores outro dia na Federação do Comércio, onde todo mundo tem suas reclamações, e nós falamos, estamos em casa, somos comerciantes, compramos energia e repassamos aos nossos clientes. Quando o cliente não compra ou quando há redução, nós também ficamos no prejuízo. Somos comerciantes de energia e para atender a população. Na apresentação mais adiante, eu vou citar, dentro do nosso espírito de transparência, nós aceitamos o convite do deputado João Luiz, que falou há pouco, a uma audiência pública na Assembleia Legislativa do Amazonas. Lá estivemos, o deputado, infelizmente, não pôde participar, mas alguns dos questionamentos que ele fez hoje, nós até passamos aos presentes naquela oportunidade. E nós começamos para tratar um pouco do que viemos fazendo, o que estamos fazendo. E é notório o que tem sido feito nos últimos anos e após a privatização também. Nós temos no interior hoje, todas as localidades e municípios do interior ou têm uma usina nova, ou está sendo interligado ao sistema interligado nacional. O exemplo é Itacoatiara, que está em processo de interligação, e fica pronto ao final deste ano. O exemplo é Parintins, que está previsto para 2023. Silves, Itapiranga e Rio Preto da Eva para 2021. As demais localidades têm todas elas uma usina nova. Quando o deputado João Luiz disse que tem visitado 57 municípios, ou ele viu uma usina nova, ou ele viu obras para serem interligadas. Isso nos enche de orgulho. Esse é um trabalho jamais feito. Isso aqui, vereadora Mirtes, é para eliminar falta de combustível por Rio Baixo ou problemas com o Rio Alto. Faz tempo que não temos esse problema. No tempo dos nossos debates na Câmara de Vereadores, nós acabamos com as panes secas, aumentando tancagem naquele momento. Nos dias de hoje, estamos falando em 87 novas usinas do interior do Estado. E cada uma dessas com, no mínimo, o dobro da capacidade necessária. Significa, deputado João Luiz, que quem quer fabricar farinha vai ter mais energia.
Isso também significa que as pessoas não precisam sair do interior para cá. É um desenvolvimento gigantesco para toda essa área. Falamos um pouco também de subestações no centro de Manaus, ampliações. Temos uma subestação no centro da cidade, 160 MVA, 90 milhões de reais investidos, que estão aí na Djalma Batista, Constantino Neri, toda aquela região, para 8 bairros, com uma mudança total na qualidade. Com relação à qualidade, repito, os índices oficiais são da ANEEL, que é o nosso maior fiscalizador, é o papel dela, e nós temos nos comportado bem, mas com o compromisso sempre de melhorar. Na Assembleia Legislativa, nós comentamos alguns itens que são para nós fundamentais. Um deles, o furto de energia. O furto de energia, infelizmente, somos campeões, não nos orgulhamos disso, não é bom ser campeões. Não queremos nem ter a maior tarifa e nem muito menos ter o maior desvio de energia. Eu propus um desafio, junto com os meus diretores, nossos diretores, de que os deputados, vereadores, vereadora Mirtz, me permita convidá-la, não posso convocar, mas vamos fazer um grande trabalho para proteger os bons consumidores, os clientes que pagam. A gente sabe da dificuldade de pagamento, mas não é possível. Eu disse lá na Assembleia que ninguém entra na padaria e sai com o pão de graça, que ninguém entra no açougue e sai com a carne sem pagar. Mas no nosso caso são 37%. Eu posso assegurar que uma redução drástica no furto ou fraude em energia pode sim baixar a tarifa em 10% a 15%. 10% a 15% de reduzir a tarifa. Então, o nosso grande desafio está na redução dos desvios e furtos de energia. Faço um convite ao deputado João Luiz, à vereadora Mirtz, que trabalhemos juntos nisso. O deputado, quando cria lá os balcões de negociação, lá estamos nós. Quando a vereadora cria balcão de negociação, lá estamos nós. Nós temos assento no PROCON, tem pessoas nossas para atender no PROCON e para melhor atender e para resolver. Nós mesmos procuramos os problemas para solucionar. Somos os campeões, às vezes em reclamações, mas somos os campeões em solução. E esse é o nosso propósito. Um outro item muito importante, que consideramos muito importante, está numa campanha que estamos fazendo de baixa renda. Nós sabemos da dificuldade da pandemia, da dificuldade financeira que já é natural no estado do Amazonas. A classe de baixa renda é muito expressiva no nosso estado. Nós temos uma campanha de hoje de cerca de 170 mil famílias cadastradas num convênio recentemente assinado com o estado do Amazonas para acrescentar mais 220 mil famílias. Nossa meta é chegar a 400 mil famílias cadastradas com baixa renda, que terão descontos de cerca de 65% até 30 kWh e chega à média de 50% de desconto até 220 kWh. Esse é um trabalho que também convidamos os deputados e vereadores de engajamento para cadastrar esse pessoal. Nós temos clientes que não estão em baixa renda e nós estamos convidando ele, passe para o baixa renda. Nós queremos dar cidadania. Quem tem uma conta de energia sabe se apresentar no comércio e diga onde mora. Está aqui minha conta, isto é cidadania. Essa política do baixa renda é de extrema importância e mais especialmente neste momento. Lembrando, queremos sair de 170 mil famílias para 400 mil famílias. Isso significa que vamos chegar a cerca de 25%, 30% da nossa base de clientes cadastrados no baixa renda. É um dado muito importante. Com relação ao momento do reajuste, eu não posso deixar de lembrar que no ano passado tivemos uma redução na tarifa de 6%. No dia 1º de novembro de 2019, a nossa tarifa foi reduzida em 6%. E agora está em discussão. Relembro aqui, falei na Assembleia Legislativa, falamos lá com os diretores, estamos estudando junto com a ANEEL, e foi citado nas apresentações, um diferimento de parte do reajuste, um diferimento importante de nossa parte, chega a quase 8%. Estamos discutindo com a ANEEL para ajustar da melhor forma os números que resultarão na tarifa. Como falou o presidente dessa audiência, não há definição ainda da tarifa, isso só ocorrerá no final do mês de outubro.
Eu quero ressaltar o trabalho do governo federal, da ANEEL e do nosso próprio Amazonas Energia em ter uma tarifa adequada. E eu quero também um compromisso com os amazonenses, com o Estado do Amazonas e com a ANEEL, que nos regula, nos acompanha e faz isso muito bem e com bastante rigor, que o nosso propósito é trabalhar muito, melhorar sempre e que tenhamos uma tarifa justa e adequada para que podemos cumprir essa nossa missão. Muito obrigado pela oportunidade. Agradeço ao presidente da Amazonas Energia, o senhor Tarciso Stefano Rosa. Passo a pequenas considerações com relação às contribuições que aqui foram trazidas, né? Primeiro, com relação à competência da ANEEL de aprovar ou não uma revisão extraordinária, a gente está falando aqui de uma licitação pública, né, promovida pelo governo federal, que havia um contrato de concessão anexo, né? A função da ANEEL, enquanto agência reguladora, é fazer cumprir os contratos de concessão. Não foi uma decisão da agência qual era o contrato de concessão. A decisão da agência é implementá-lo. O contrato prevê essa possibilidade da Amazonas solicitar até o terceiro ano, né, da sua concessão, a gente está aqui agora no segundo, uma revisão tarifária extraordinária com abertura da base de remuneração, o que foi feito com a antecedência solicitada no contrato. Então, nesse ambiente, cabe à ANEEL, e aí sim, fiscalizar as informações, fiscalizar o laudo de avaliação, e só autorizar a revisão tarifária extraordinária se os dados tiverem qualidade suficiente, mas não a competência para recusar avaliar o pedido da distribuidora. Com relação à base de remuneração regulatória, que aqui acho que é o ponto fundamental do que estamos discutindo, do aumento tarifário, a apresentação bem mostrou que 70% do valor dessa base foi feito depois da última revisão tarifária ordinária. Portanto, fosse essa uma revisão extraordinária ou uma outra revisão ordinária, esse investimento iria para a tarifa. Então, não é o fato de ser uma revisão extraordinária e diferente das demais que justifica o aumento. O que justifica o aumento é que praticamente todo o investimento feito pela Amazonas Energia hoje não se encontra nas tarifas pagas por seus consumidores. Com relação a possibilidades de redução tarifária, aí eu queria concordar que a grande variável e o grande potencial de redução de tarifas no estado do Amazonas está na redução das perdas. A gente tem uma área de concessão com as maiores perdas do país, e também foi previsão da licitação que grande parte delas seriam até a primeira revisão tarifária ordinária, que vai ocorrer em 2023, reconhecidas nas tarifas. Uma redução dessas perdas levará, neste momento da revisão ordinária, a forte redução tarifária, assim como a retirada da flexibilização dos custos operacionais, que hoje também estão nas tarifas dos consumidores. Mas, claro que o ano de 2020 é um ano absolutamente atípico e não falta sensibilidade, eu acho, da agência e nem do governo federal com relação ao momento que estamos vivendo. Então, eu destacaria o impacto que teve a conta Covid em impedir fortes aumentos esse ano. Não fosse a conta Covid que permite diferir impactos tarifários, o aumento esse ano seria 10,5% maior. E aí realmente teríamos um nível de revisão tarifária impraticável de se aplicar. Além disso, destacaria o pedido de diferimento, feito exatamente pela forte elevação tarifária num ano tão complicado como o ano de 2020. Que também impactou o processo em aproximadamente 9,5%. E, por fim, a medida provisória, que ao reduzir o custo com compra de energia na Amazonas Energia e um pouco ainda a base de remuneração, com potencial, inclusive, de ampliar esse impacto sobre a base, e aí tem uma discussão da empresa com o Ministério de Minas e Energia sobre o tamanho dessa indenização, impediu mais 5,3% de aumento. Então, somados esses três impactos, a gente está falando de evitar
25% de aumento. Então, acho que isso demonstra um pouco a preocupação de todas as partes aqui envolvidas em minimizar qualquer tipo de impacto tarifário para os consumidores num ano tão complicado como o ano que estamos vivendo, né? O ano de 2020. A questão da qualidade, muito bem colocado pela vereadora, pelo deputado, pelo representante do Conselho de Consumidor, é bastante sensível para a ANEEL. Por isso, até a gente nos estendemos um pouco nas nossas apresentações, porque queríamos mostrar como que o consumidor pode acessar a ANEEL, como que nós tratamos as reclamações, como que acessa a ouvidoria, que resposta temos dado a essas reclamações dos consumidores. A fiscalização do serviço de eletricidade bem mostrou o que a ANEEL vem fazendo, seja no período em que a empresa ficou designada, seja após a licitação, para que convirja para os indicadores e o consumidor tenha, de fato, uma qualidade adequada do serviço. O contrato de concessão assinado ele é bastante mais rigoroso nas obrigações impostas ao concessionário, então isso tem surgido efeito em todas as concessionárias que assinaram esse novo contrato, então as metas são mais rigorosas, os compromissos a serem assumidos pelos acionistas também são muito maiores. Então a gente acha que a gente tem aqui a possibilidade sim de em alguns anos termos uma tarifa justa, mas também um serviço de qualidade para a sociedade amazonense com perdas inferiores ao que historicamente se mostraram o nível maior de perdas do país. Então, acho que esse seria um bom caminho. Bom, dito isso, estão encerradas aqui as exposições. Eu informo que as apresentações e os documentos aqui apresentados nessa audiência, bem como todas as contribuições que serão enviadas à ANEEL até o dia 9 de outubro, por meio eletrônico ou via correio, serão analisadas pela ANEEL antes da tomada de decisão final sobre as tarifas a serem efetivamente aplicadas, mantidos inalterados os resultados até aqui apurados. Com os efeitos da medida provisória, estamos aqui falando de um impacto já bastante inferior ao que foi publicado, estamos falando de 3,21% em média, enquanto era de 8,5% antes dos efeitos da medida provisória. Importante, de novo, ressaltar, esses índices ainda são preliminares, os valores definitivos vão ser aprovados pela diretoria da ANEEL após a análise das contribuições recebidas e só entrarão em vigor a partir do dia 1º de novembro de 2020. Reforço ainda que essa audiência pública está vinculada à consulta pública 50 de 2020 e o prazo de contribuições se estende, não acaba que hoje vai até o 9 de outubro de 2020. Mais informações estão disponíveis no site da ANEEL, www.aneel.gov.br, na área de participação pública. Agradecemos a presença dos senhores e das senhoras que contribuíram nesse processo decisório da ANEEL, agregando informações e visões que irão aprimorar a decisão a ser tomada. Não tendo mais o que aqui... novas contribuições, então, declaro encerrada essa reunião virtual, desejando a todos uma excelente tarde e um ótimo fim de semana. Muito obrigado pela discussão de altíssimo nível que tivemos aqui hoje.